Letícia 1, eu sou Larissa Correia, tua monitora de português. E hoje vamos estar aqui para mais uma monitoria, né, voltada aí para o uso dos sinais de pontuação, certo? No caso, é uma das monitorias que a gente vai ter em relação a isso. Porque como os sinais são diversos e particularmente o uso da vírgula é um pouquinho extenso, a gente vai, né, se encontrar depois posteriormente para falar somente ali da vírgula, certo? Hoje a gente vai ver aí os outros sinais de pontuação, que provavelmente vai estar dentro do nosso tempo, tá? Então vamos lá. Os sinais de pontuação, na verdade, por quê, né? Como é que eles são usados? Nesse momento você deve estar se perguntando, né, como colocar em prática aí esse assunto dentro da sua prova. Dentro da sua prova, né, ele é cobrado de acordo com passagens dos textos, né, como aquele sinal de pontuação influencia ali naquele período, mas muito mais a respeito de redações, né? Sempre que você for construir redações, você tem que ter criado uma determinada competência linguística para saber, né, quais os sinais colocar em determinado momento do texto. Então, independente aí, né, de que momento você vai revisitar os sinais de pontuações, eles vão servir enquanto recursos, né? A gente chama de recursos prosódicos, né, que vai dar aí, no caso, um determinado ritmo para o teu texto, né? A respeito de pausas, a respeito de momentos ali de isolar termos, certo? A respeito de expressar uma determinada ideia dentro da escrita, né, de intensificar uma ideia a partir do momento que você usa determinadas pontuações. Então eles vão estar ali, né, estabelecendo limites sintáticos, né, estabelecendo aquelas unidades de sentido que a gente sabe, né, localizada ali enquanto a frase, enquanto uma determinada oração, certo? Ele vai estar estabelecendo esses limites de uma questão, né, sintática, mas eles também vão fazer a composição ali semântica do teu texto, certo? Em alguns momentos esses sinais de pontuações vão influenciar, né, no sentido ali o que tu está expressando dentro do teu texto, certo? Então, né, na escrita, por exemplo, dentro desse aspecto de expressão, os sinais de pontuação eles vão substituir, certo? De certa forma, o papel desempenhado, por exemplo, pelos gestos dentro da fala, certo? Então, a partir do momento que eu me expresso de uma determinada forma, que eu tenho uma determinada linguagem corporal, dentro do texto, como eu perco, né, esse aspecto visual, eu vou colocar através dos sinais de pontuação, né, o que eu estou querendo expressar. E aí a gente vai ver que cada um vai desempenhar um papel diferente, certo? Então, né, os gestos que estão sendo transmitidos na fala, a questão ali da coesão dentro do texto, né, e a coerência através também, né, desses limites que estão sendo determinados sintaticamente, através, né, do contexto que está sendo colocado em prática, através, né, da indicação de um sinal de pontuação que auxilia ali no sentido que eu estou trazendo daquela oração para o meu texto, daquele período para o meu texto, certo? Então, exemplos de pontuação, né, que a gente vai ver hoje, esses sinais quais são? A gente vai ver o ponto, a vírgula, como eu falei, é um assunto mais extenso, a gente vai ter, né, um momento somente dela, mas aí a gente vai visitar, né, o ponto e vírgula, os dois pontos, ponto de exclamação, de interrogação, reticências, aspas, parênteses e travessão, certo? Todos esses aqui são localizados como sinais de pontuação por, né, auxiliar aí nesses dois quesitos, tanto no quesito sintático quanto no quesito semântico do meu texto, certo? A começar aí pelo ponto, né? O ponto, a gente já sabe que ele tá ali num papel muito determinante de delimitar ali, né, uma unidade de sentido, no caso ali um período, né, uma oração, onde termina ali, né, essa informação que eu tô trazendo, certo? Então ele vai ter, né, esse sentido aí, né, enquanto sinal gráfico, de indicar os limites, né, das frases. Então ele é colocado nas frases declarativas e imperativas, certo? As declarativas no sentido de afirmação ou de negação, mas para delimitar ali, né, aquele momento. E no caso ele também pode ser colocado dentro de um texto na questão, né, da
fala, ele vai representar também ali uma pausa mais longa que a gente vê, de certa forma, certo? Mas aí o ponto ele não tem, né, enquanto sinal gráfico, somente esse papel. A gente vai ver, né, que ele vai delimitar, né, apontando os términos de um discurso, né? No caso, se esse discurso for interrogativo, a gente vai usar uma interrogação, se ele for exclamativo, a gente vai usar uma exclamação, mas que no final das contas, as frases declarativas ou imperativas, sendo afirmativas ou negativas, é o ponto final, certo? Mas que além desse sentido, né, o ponto vai ser utilizado enquanto outras ferramentas, no sentido de indicar abreviaturas, certo? No sentido de indicar siglas. Esse ponto vai ter um sinal aí, né, de pontuação, de indicação ali que tá havendo uma contração, né, daquela palavra, certo? Indicando ali as abreviaturas, indicando ali as siglas. Então, o ponto não somente está nesse aspecto de pausa longa ou de delimitar ali uma frase, certo? Então, a gente vê aqui como é que ele se apresenta nas declarativas. Mariana foi até o supermercado comprar frutas. Isso é afirmativo, né? Eu disse que Mariana foi. E aí, no final, ponto final, certo? Mariana não foi ao mercado hoje. Ponto final, e aí é uma negativa, né? Porque tem um não ali indicando a negação. Se fosse uma dúvida, né, a gente vê que recorre à interrogação. Se fosse uma exclamação, o sinal exclamativo, certo? Nas frases imperativas, aquelas que a gente designa uma ordem, certo? Ou um conselho, enfim. Mas aí é aquela que a gente passa ali uma determinada postura mais firme. O exemplo, venha comprar esse produto, né? Venha comprar esse produto. Eu tô meio que intimando ali, provavelmente, o meu cliente, né, a consumir um determinado produto. Na segunda, né, no caso da negativa, não venha com esse discurso, né? Não venha com esse discurso. É uma imperativa, porque eu tô impondo ali alguma coisa, mas negativa, né, porque tem a negação. A interrogação. Esse sinal, né, de interrogação, a gente já sabe que é um sinal que vai vir sempre no final da sentença, certo? Ele vai vir sempre no final da sentença e ele vai vir trazendo ali a ideia de interrogação, de dúvida, de pergunta, de questionamento, certo? Então, as frases interrogativas diretas, elas vão estar ali, né, com o sinal de interrogação muito determinado, né? Esse enquanto sinal gráfico para alertar ali que se trata de uma dúvida, de uma pergunta. Nos exemplos, sabe a diferença entre frase interrogativa direta e indireta? Né? É uma pergunta. Gostaria de saber se você sabe a diferença entre frase interrogativa direta e indireta. Ponto. Isso aqui, né, é uma frase declarativa, certo? De algo que eu gostaria de saber, mas não é uma pergunta direta. No segundo momento, afinal, você sabe ou não? Aí sim é uma pergunta direta, certo? Então, nas interrogativas indiretas, a gente ainda vê a presença do ponto final. Mas nas interrogativas diretas, o que indica isso é o acento gráfico, sinal gráfico de interrogação, certo? E aí, né, a gente vai ver que tem alguns casos de interrogação, né, mesclados ali com outros sinais gráficos. Por exemplo, quando esse sinal de interrogação vem juntamente a um sinal de exclamação. Aí a gente vai ver, né, que rememora um pouquinho do papel que cada um deles desempenha, né, de forma realmente mesclada. A gente vai ver posteriormente para que serve o sinal da exclamação, mas aí, né, temos uma prévia dentro desse exemplo. O sinal de interrogação e exclamação é para enfatizar uma pergunta, né, ou expressar uma surpresa, uma indignação. Por quê? Porque a gente vai ver que o sinal exclamativo ele vai se servir, né, para enfatizar alguma coisa, um sentimento ali. Então, se eu estou colocando primeiro um sinal de interrogação seguido de uma exclamação, esse sinal de exclamação vai servir para intensificar
No caso, o papel ali da minha interrogação, o papel da minha dúvida, o papel da minha surpresa, o papel da minha pergunta, certo? Então, quando vem ali um sinal de interrogação seguido de um sinal de exclamação, quer dizer que aquele papel da interrogação está sendo intensificado, certo? Então, no exemplo aqui, como você pode achar isso de mim? E aí, né, provavelmente, nesse contexto aqui, é um contexto que ou a pessoa vai estar chateada, digamos assim, como você pode achar isso de mim, né? Eu estou enfatizando ali o meu questionamento. Ou ele pode estar no outro viés de como você pode achar isso de mim, né? Num grau de surpresa, num grau de dúvida, né? De maneira mais vulnerável, digamos assim, certo? Então ele pode estar ali enquanto há um pulso firme de chateação, ou ele pode estar num grau de surpresa, de se colocar realmente nesse sentido de por que estou sendo questionada disso, certo? Então vai ter esse papel, claro que dentro de um contexto a gente vai analisar, né? Por como tiver empregado no texto, mas a gente entende que um sinal vai servir para intensificar o outro, se tratando, né, da exclamação aí, reforçando o papel da interrogação. No segundo momento, a interrogação com reticências, a gente vê, né, que é quando a pergunta envolve uma dúvida ou dá, né, uma determinada margem para um questionamento. Quando eu digo, por exemplo, o que Maria está fazendo aí, né? Foi uma dúvida que aconteceu, mas que provavelmente eu estou dando aquele espaço para o próprio leitor, né, poder inferir determinadas ideias sobre aquele contexto, certo? Né? Então, nesse sentido, quando eu faço essa pergunta, né, mas eu boto em sequência da interrogação, a reticências tem o papel da reticências empregado ali naquela sentença. Então, a reticências a gente vai ver que tem um contexto também de dar margem para o leitor, né, inferir alguma coisa. E aí, nesse sentido, não é mais uma pergunta tão diretiva, já é uma pergunta que envolve ali uma margem para que algumas coisas sejam repensadas e deduzidas, certo? Antes da resposta daquela pergunta. E aí, né, temos o ponto de interrogação aspiado, né, dentro das aspas, que aí, né, vai ser quando essa pergunta está inserida na fala de alguém, certo? Daquele discurso ali, ou de um personagem dentro de um texto narrativo, por exemplo, certo? Então, por exemplo, quando dizem quero baunilha ou chocolate, isso aqui pode ser, né, a transcrição de um discurso, pode ser a fala de um personagem, certo? Ou eu posso estar contando um momento que eu digo assim: menina, tu não sabe? João chegou e disse: ah, mas vocês querem limão ou querem laranja? Certo? E aí, na hora da transcrição disso dentro de um texto, para frisar que aquela passagem não é dentro da minha fala, mas sim eu estou transcrevendo o momento de uma outra pessoa dentro daquele discurso, eu coloco as piadas para haver, né, essa separação, para não parecer que eu estou fazendo uma pergunta diretiva e sim, né, trazendo a fala de uma outra pessoa ali para aquele contexto. Certo? Então, a aspas, juntamente com o ponto de interrogação, acontece nesse sentido. Se fosse o contrário, né? Se a aspas não tivesse nesse sentido, né? De colocar a pergunta em si em foco e, por exemplo, expressando que se trata de um outro personagem, e se a aspas tivesse antes da interrogação, quer dizer que aquela aspas ela estaria, né, se referindo a um termo ou a uma passagem específica dentro de um contexto maior e que a pergunta, né, envolve um outro contexto, certo? Então é bom ficar ligado nesse sentido, porque se eu dissesse aqui, se a aspas tivesse somente um elemento dessa pergunta, ainda seria sobre uma pergunta que o eu lírico tivesse fazendo, né? Ou, desculpa, que o locutor tivesse fazendo, certo? Então, seria assim, querem baunilha ou chocolate? É interrogação. Se era o baunilha que está aspiado, aí está desempenhando o papel somente da aspas dentro daquele termo, certo? Que aí a gente vai ver mais pra frente qual é o papel
dessa aspas. Então, caso eu queira dizer que toda aquela passagem é uma fala de uma outra pessoa, que aquela pergunta não veio diretiva de mim, a interrogação tem que estar dentro, certo? Da aspas. A exclamação. O ponto de exclamação, a gente vê também que ele, né, vai ser chamado de ponto de admiração, justamente porque se trata, né, de um sinal gráfico que ele vai ser utilizado para identificar, né, essa questão de exclamar algo. O próprio nome aí já é diretivo nisso. A exclamação, ela vai ser empregada também no final das frases, certo? Assim como a interrogação, e ela vai expressar, né, uma determinada emoção, uma surpresa, uma admiração, uma indignação, raiva, espanto, susto, enfim. Ela vai intensificar as emoções, certo? Claro que a gente vai saber do que se trata exatamente dentro de um contexto geral. Mas ela vai servir ali para intensificar o que está sendo dito, para trazer mais dramaticidade ali àquele contexto. Por exemplo, se eu estou trazendo dentro de uma narrativa a fala de um personagem e eu coloco a exclamação, quer dizer que aquele personagem está provavelmente desesperado, ou ele está muito animado, ou ele levou um susto. Quando eu digo, por exemplo, meu Deus, exclamação, foi uma expressão assim intensificada, certo? Então ela vai estar ali, né, para demarcar essa expressividade dentro daquele contexto. Quase que não sai agora. E aí, dessa forma, né, se a interrogação, tanto a interrogação quanto a exclamação, na sua essência, ela vai ter o mesmo valor que um ponto final a respeito das pausas. A partir do momento que eu uso uma interrogação ou eu uso uma exclamação, por exemplo, após ela é se colocado, né, a próxima palavra em letra maiúscula, certo? Dentro da organização de um texto, quando eu quero fazer, através do uso de uma interrogação ou exclamação, uma sentença diretiva, né? Eu vou identificar, por exemplo, na fala de um personagem, eu vou identificar que se trata da fala de um personagem, e aí eu pulo uma linha para continuar o que está sendo escrito no texto, certo? Então, em alguns aspectos ali, vai ter essa demarcação equivalente a um ponto final, tá? Dentro da leitura de um texto, vai ser uma pausa um pouco mais alongada, certo? Para que não se confunda que aquela expressão, que aquela interrogação, ela está juntamente à sequência do texto, certo? O momento em que eu faço um questionamento, ou o momento em que eu intensifico uma constatação, ou que eu, enfim, expresso algum sentimento, ele não vai estar dentro, por exemplo, no decorrer da narrativa, certo? Vai ter um momento à parte somente para mostrar que é a fala de um personagem, né? Que a gente vai ver que, inclusive, isso é demarcado pelo uso de um travessão. Mas que, né, esses dois sinais gráficos, eles vão ter esse mesmo papel no decorrer do texto. No decorrer do texto, a gente vai iniciar a próxima palavra com a letra maiúscula, a gente vai dar o devido parágrafo, certo? Enfim, para que não se confunda aí, né, essa utilização dentro de um contexto maior. E dessa forma, né, essas frases, elas vão ter mais de elas podem ter, na verdade, né, mais de um ponto de exclamação ou mais de um ponto de interrogação, certo? Ou elas podem ter um ponto de exclamação e um ponto de interrogação, certo? Independente, né, da utilização ali, da mesclagem de mais de um sinal gráfico, vai ser delimitado ali aquele período. Eles podem ser utilizados, inclusive, juntos, como a gente viu, mas cada um tem seu papel, né, determinante. E aí, nesse sentido, né, tanto expressão de exclamação como interrogação, o uso das letras maiúsculas, né, quando a gente fala da equivalência desses sinais a um ponto final. E aí, quando eu digo aqui, por exemplo, meu Deus, você falou com ele, né? Esse meu Deus aqui provavelmente causa um espanto. Meu Deus, você falou com ele, né? Ou meu Deus, você falou com ele, num aspecto de surpresa, né? Ou pode ser
de admiração. Meu Deus, você falou com ele. Depende do contexto. Se for o contexto que eu tô falando, me referindo a uma amiga que encontrou um famoso, aí eu vou dizer, meu Deus, você falou com ele? Né? Eu vou estar ali no aspecto de excitação, no aspecto de admiração. Ou eu digo, meu Deus, você falou com ele? Não acredito. Pode ser dentro de, houve uma discussão e duas pessoas foram tirar satisfação e aí eu tô sabendo da fofoca ali. Enfim, independente do contexto, eles podem ser utilizados, né, dentro de uma mesma sentença, mas aí cada um desempenhando, né, realmente o seu papel. Ou se vindo juntos naquele primeiro momento que a gente viu. As reticências a gente vai ver que tem alguns casos do uso da reticência. E aí a gente vai ter, né, uma noção melhor de como é empregada ela no contexto geral. Vai delimitar, né, vai sinalizar aí uma determinada interrupção no discurso, ou vai estar dando margem para que o leitor possa inferir alguma coisa sobre o texto, ou vai estar ali no aspecto de surpresa, de dar um ar de expectativa, certo? A gente vai ver que tem todos esses possíveis usos para reticências. Então, primeiro de todos, as reticências na interrupção de uma ideia. Quando, por exemplo, está acontecendo uma narração, né, e um personagem começa a falar sobre uma ideia, mas é interrompido pela presença de um outro personagem, ou quando ele começa a falar, mas causa uma hesitação, certo? É quando ele interrompe ali bruscamente, digamos assim, o seu discurso. Quando ele está dizendo, quantas tarefas, fico cansado só de pensar em tudo que preciso fazer. Talvez amanhã me organizo mais. Então, tem essa pausa, porque ao mesmo tempo que ele está falando, ele está pensando, certo? Então, a partir do momento que ele vai pensando, ele vai inserindo ali as informações, não de maneira brusca, assim, mas ele vai realmente dando a entender que ele está falando enquanto ele está processando sobre aquela ideia, certo? Então, ele, quantas tarefas, fico pensando, fico cansado só de pensar. Talvez amanhã eu faça, não sei. Sabe? Tem essa mostra aí que tá havendo uma interrupção, provavelmente para raciocinar, digamos assim. No segundo momento, a reticência nas indecisões. Quando eu tô prestes a tomar quando eu tô prestes a tomar uma posição e aí eu seguro que eu tenho que falar, né? Ou quando eu digo, amanhã eu vou, mas talvez é melhor não ir, né? E aí tem essa reticência para dizer que é uma pausa um pouco mais alongada, que não se perde aquele momento, né, para se concluir a ideia, que aquele momento ele se arrasta para que volte a acontecer, né, uma questão seguinte sobre aquela mesma constatação, por exemplo, certo? Então, quando eu digo reticências também na transmissão de sentimentos, né, é quando ele serve para sinalizar, né, uma determinada emoção, um determinado sentimento, né, que vão ser perceptíveis na língua falada, mas não tão perceptível ali no texto. Ele precisa ali da reticências para mostrar uma determinada comoção, né? Uma determinada, enfim. A partir do momento que eu coloco uma exclamação, eu estou intensificando aquele sentimento. Mas para alertar ao meu leitor de que está havendo uma determinada hesitação, para que o personagem, né, para que aquele interlocutor, ele tenha acesso aos seus sentimentos, aí eu boto as reticências para dizer que o momento não se concretizou, que não finalizou ainda, que aquele personagem está passando por alguma questão. Dentro de um contexto maior, fica mais fácil, né, da gente identificar do que se trata. Então, quando eu digo assim, tanto fiz por ele, sem ajuda, sozinha, consegui. Né? A primeiro momento você meio que fica pensando qual seria esse sentimento, mas pelo conseguir, inclusive, né, expressado também pela exclamação, mostra ali a felicidade, a comoção, a emoção daquele momento, certo? Então, provavelmente aqui seria uma alegria, né? De, poxa, tanto fiz por ele, sem nenhuma ajuda, consegui. Poderia ser, por exemplo, o discurso de uma mãe ao ver o seu filho se formando, né? Nossa, que emoção, né? Aqui no quarto, reticências nas omissões. Quando eu não quero falar uma coisa explicitamente, eu coloco reticências para deixar o meu leitor subentender, né? Para dar margem ali. Acontece também muitas vezes
quando no contexto cabe uma situação de duplo sentido, de ambiguidade, né, em que o autor ele se apropria de fazer o uso, né, desse duplo sentido e ele coloca ali os três pontinhos e as reticências ali indicando para que o leitor possa se ligar do que ele está querendo realmente abordar ali, certo? Então, quando tem a intenção no discurso, né, de de trazer uma determinada imaginação do leitor para aquele contexto, aí, né, eu posso iniciar uma informação, coloco três pontinhos e aí o meu leitor ele vai seguir aquele rumo que eu estou pensando, né? Por exemplo, quando eu digo, mas viram outros, tudo somado devias precipitar-te de vez nas águas, estás nu na areia, no vento, dorme meu filho, né? Eu tô dando margem aqui, nesse sentido, eu tô dando margem aqui para o meu leitor ele imaginar a cena, certo? Eu começo, né, a falar, mas virão outros, tudo somado devias, precipitar-se de vez nas águas, estás nu na areia, no vento, né? Uma pessoa que está ali, provavelmente à beira de uma praia, né? Ele está ali nas águas, nu, deitado na areia. E aí eu dou espaço para o meu leitor imaginar a cena e eu digo, dorme, meu filho, né? Esse texto é um texto de Carlos Drummond de Andrade, é uma passagem ali, né, do Consolo na Praia. Se trata né, de uma pessoa que está ali à beira da margem das águas e tal, enfim. Mas tem, né, esse momento aí que rola uma pausa justamente para, né, por omissão, para deixar o meu leitor pensar sobre aquilo, certo? Para fazer com que ele imagine sobre aquilo. Pode ser sobre a conclusão da minha fala. Eu posso dar reticências, no caso ali, se fosse uma questão de duplo sentido, dar reticências para dar margem para o meu leitor subentender o que eu iria terminar de falar ou do que eu estou falando ali. Ou pode ser, né, nesse sentido de dar margem para que ele imagine, processe a cena, para que eu possa concluir, certo? Aí temos também as reticências na questão da interrupção dos discursos, né? Determinados trechos de citações, por exemplo, né? Quando não vale a pena, quando não me interessa apresentar o contexto inteiro, e aí eu seleciono ali, né? Eu delimito o que vai ser interessante na passagem que eu estou trazendo, né? Na produção que eu tô fazendo, e aí, né? Eu vou usar reticências para mostrar ali, ou parênteses, né? Dentro do parênteses, muitas vezes, para mostrar ali que há uma sequência entre uma coisa ou outra. No caso, eu posso utilizar essa reticências no começo de um texto para dizer que antes disso já havia, né, sido iniciado esse raciocínio e que aquele recorte é o que me interessa, e aí, né, eu coloco a parte que me interessa. Eu posso colocar, né, esse parênteses com reticência no final para dizer que eu gostei, né, daquele momento, daquele texto, que peguei o texto na introdução, recortei o que eu queria e que a finalização daquilo ali, né, que continua naquela ideia, mas que não seria tão interessante para mim, então poderia ser relocado, né, esses sinais para o final. Poderia ter no começo e no final para dizer que aquele raciocínio não terminou e não começou ali, mas que o que está ali no meio me interessou, né, dentro da produção que eu tô seguindo. Mas no meio, provavelmente, se eu tivesse escrevendo sobre alguma coisa, aí eu poderia também, né, incorporar ali as reticências dentro ali do meu discurso. Recortando ali, eu comecei de uma determinada forma, reticente. Aí no caso seria, se eu termino uma passagem, por exemplo, aqui esse texto poderia ser maior, certo? E aí eu poderia continuar com ele. Se aqui, depois da humanidade, fosse um ponto, por exemplo, eu poderia colocar, né, normalmente esse transcrito, ponto, aí eu abro parênteses, boto reticências e continuo ali na outra passagem que me foi interessante, certo? Eu posso colocar ali esse sinal realmente para delimitar, né, o que está sendo interessante para mim, se é que não começa ali, se é que não termina ali, tá bem?
Num sexto aspecto, reticências para, né, realçar discursos. Quando eu digo, né, quando ela aparece também como uma forma de destacar algo. Eu quero que seja criada uma expectativa para eu finalizar, né, uma determinada fala. Então, quando eu utilizo uma expressão, eu utilizo uma palavra, mas que eu quero criar esse clima de comoção do leitor para realmente ver a finalização daquele discurso, aí eu coloco ela antes, né, de constatar aquele... Por exemplo, quando eu digo aquele olhar é encantador, né? Eu estou trazendo ali uma espécie de comoção mesmo do meu leitor. Meu leitor vai ficar aquele olhar e uma expectativa. O que é? É um olhar bom, um olhar ruim, um olhar misterioso? Se eu dissesse... Três pontinhos, um olhar misterioso, né? E aí o meu leitor, ele já ia também se esvair dentro daquilo que eu estou constatando, mas é realmente para trazer essa intensidade, de certa forma, né? Para trazer uma determinada expectativa, um destaque, né? A alguma coisa que eu vou acrescentar posteriormente, certo? E aí, né, a questão das letras maiúsculas, letras minúsculas, né? Após essas reticências, as letras maiúsculas, elas vão ser usadas após as reticências quando essa ideia seguida já não faz parte da ideia que começou, certo? Quando é uma ideia nova que vai se seguir após as reticências, certo? Mas se esse discurso simplesmente for, como aqui no exemplo, né, no aspecto 6 do uso da reticência, como eu estou ainda continuando sobre a ideia e essa reticência vai ser sobre dar margem ao meu leitor inferir alguma coisa, trazer uma espécie de destaque, aquele termo que eu vou introduzir, ou quando simplesmente eu estou ali continuando a passagem de um texto, certo? Aí eu continuo normalmente com a letra minúscula, tá? Para dizer que essa reticência serviu para alguma coisa ali, um determinado destaque, mas que a ideia ainda continua a mesma dentro do que eu tinha começado a trazer, certo? Então, somente uma letra maiúscula quando essa reticência for no sentido também de delimitar ali aquela ideia, né? Eu coloquei reticências, mas eu vou inserir uma nova ideia, né, dentro daquele contexto, então, iniciado em letra maiúscula. E aí, nos exemplos, né, Amanda sorriu, resolveu perguntar sobre seu pai. Aí, provavelmente, né, Amanda, ela sorriu por uma coisa e aí depois ela resolveu perguntar sobre o pai dela, certo? Ainda continua com a Amanda, mostrando que não foi algo de sequência imediata, que ela sorriu e aí, né, fica ali a margem para ela ter processado e resolver perguntar sobre o pai. Fica uma margem para que o leitor, ele imagine aquela cena, certo? Pode ser esses papéis desempenhados aqui pela reticência. Mas no segundo momento, quando eu digo Amanda sorriu, perguntou sobre seu pai, ela estava sorrindo já na intenção de perguntar sobre o seu pai, certo? Tem uma relação entre a primeira constatação e a segunda, certo? Então, foi no mesmo momento em que ela sorriu e perguntou sobre o pai, né? Então, a gente entende que se trata da mesma ideia aí. E dando sequência a aspas, acredito que vai ser o último sinalzinho aí que a gente consegue ver. Essa vai ser empregada, né, na produção de texto, muitas vezes para abrir ou para fechar um pensamento, certo? Abrir e fechar, né? Aspas, ela funciona em conjunto. Quando eu aspeio uma passagem do texto, eu aspeio tanto no início quanto no final, certo? Quando eu estou querendo me referir a um termo, é no começo e no final, certo? Não existe uma aspas única, tá? E aí a gente vai ver, né, que ela vai estar realmente iniciando e fechando um discurso. Então, esse sinal de pontuação, ele vai ser, né, trazido dentro da produção textual realmente para enfatizar uma palavra, uma passagem, uma fala, um termo, certo? Dentro de um discurso, além, né, de indicar as citações dentro de um texto, certo? Realmente o que eu estou trazendo de uma outra pessoa falando, uma fala de uma outra pessoa, eu vou estar ali sempre aspiando para que não seja um plágio, certo? Inclusive é muito indispensável que a gente saiba que a aspas, ela faz menção a uma citação. E aí, quando eu não coloco essa aspas, aquele fragmento do meu texto se torna
né, de alguma forma uma cópia, tá? Então, sempre que você tirar de um texto uma fala de alguém, de algum autor, você tem que, né, tá ali identificando que se trata de uma citação para que não seja acusado de plágio ou que não seja descartado dentro do teu texto aquilo que tu tá trazendo, certo? Por exemplo, dentro de uma produção, de uma redação, se eu trouxer uma fala que não é minha, né, eu não posso me apropriar dela, eu tenho que espiar, tenho que botar o nome do autor ali, certo? Dando os devidos créditos. E aí, né, há uma diferenciação, temos dois tipos de aspas, temos a aspa simples, que é somente aquela, lembra, né, um pouco a vírgula suspensa. E aí, quando se trata de somente um desses sinais, né, a gente chama de aspas simples. Essas só vão ser utilizadas quando as aspas duplas, aquela, né, assim de prática que a gente usa sempre, quando elas já tiverem sido utilizadas dentro de uma mesma passagem do texto, certo? Por exemplo, quando eu digo, aspas, a menina estava muito feliz no congresso em apresentar a nova tese. Aí eu aspiraria aqui esse termo para trazer um destaque para esse termo, dizer que ele é um título de alguma coisa, certo? E não que ele tá dentro da composição do meu período, certo? Eu estou me referindo a um termo específico, por isso a utilização das aspas, mas dentro dessa passagem já tinha sido usado a aspas dupla, né? Provavelmente para dizer que aquilo ali foi falado por alguém, né? Para destacar realmente essa sentença. Então, a aspas simples ela vai ser utilizada para, né? Já que não foi delimitada a finalização. O início sim, mas numa não finalização e eu ainda precisava usar aspas de novo, eu vou usar aspas simples, certo? A dupla, ela vai ser empregada normalmente nos discursos diretos para enfatizar alguma coisa, para citar alguma coisa, né? Para realmente delimitar o início e o final de uma determinada passagem que eu estou querendo destacar, tá? Então, quando eu digo, por exemplo, não gosto mais do curso, né? Eu estou destacando o que está aqui dentro. E aí, né, dentro dos outros aspectos da utilização da aspas, enfatizar discursos, citações diretas, estrangeirismo, né, que são palavras pegadas emprestadas de outras línguas. Então, para destacar que aquela palavra ali não está, né, no nosso vocabulário, que é um estrangeirismo, que eu não estou escrevendo errado, né, eu estou fazendo isso com ciência. Ou neologismo, quando eu estou utilizando de palavras inventadas ou fora de contexto, denotativo ali, e eu coloco a utilização das aspas para destacar que eu estou tendo ciência do que eu estou falando, né? Que não foi somente um erro gráfico, um erro gramatical, né? Para dizer que foi proposital. Inclusive, quando eu digo, dentro de um determinado contexto específico, estou falando de variação linguística e eu digo que é comum ver em determinados contextos as pessoas usarem bicicleta, né, dentro de uma determinada interação social. E aí, para se referir, né, eu sei que gramaticalmente, de acordo com a norma culta, se escreve bicicleta. E eu escrevi bicicleta já para mostrar, né, que se trata de um aspecto da variação linguística. Eu coloco ali minhas aspas para dizer que eu sei como é o certo, mas que eu quero fazer o uso daquela forma que está sendo expressa, tá bom? Então é importante colocar no neologismo, nas gírias, quando a gente quer citar gírias dentro da nossa redação, por exemplo, para não parecer que a gente está falando de maneira inadequada àquele contexto, a gente coloca aspas para dizer que a gente tem ciência do que está falando e que aquilo vai ser importante para a construção geral do nosso texto, certo? Ou citar obras, citar pessoas, enfim, né? Citar eventos, citar livros, obras, pinturas, certo? Tudo que a gente vai citando, assim, alguma coisa importante no título daquela coisa, a gente coloca aspas, tá bom? Parênteses. E aí eu acho que eu vou deixar para um segundo momento, né? A gente deu o tempo da nossa aula, né? Temos aqui a utilização de parênteses, a utilização de travessões, e aí a gente já entra, né? Dois pontos, ponto e vírgula, vírgula, né?
Acho que ainda dá para a gente ver o parênteses rapidinho, dá só mais uma seguradinha, porque o parênteses ele vai ser também, né, nesse sentido de delimitar uma determinada passagem, um determinado termo, certo? Então ele também vai fazer, vai trazer essa ideia, né, de observar inclusive os termos que forem acessórios ou as informações que forem meramente explicativas, acessórios, que podem ser retirados do texto. Ou quando eu estiver especificando sobre um determinado termo, explicando, né, sobre um determinado termo, certo? Eu utilizo ali o parênteses para dizer que aquilo não tem não tem relevância dentro do meu discurso, mas que eu quero que o meu leitor conheça sobre um termo que eu estou falando, né? Eu estou explicando melhor ali para que aquele leitor ele tenha um acesso a exatamente o que eu estou querendo trazer ali naquela passagem. Então, quando eu abro, por exemplo, comentários ou reflexões por parte do narrador dentro de um texto narrativo, certo? Quando eu quero descrever uma determinada cena, quando eu digo e Amanda sorriu, entre parênteses, com os olhos quase que fechados, fecha parênteses, quando avistou o seu amado, certo? Eu estou ali descrevendo um momento, descrevendo uma cena, falando sobre a questão visual daquele contexto, certo? Tudo isso eu vou utilizar ali dos parênteses para fazer esse auxílio. E aí, né, dentro das citações, o parênteses ele vem ali para indicar o nome, a obra, a página, né? A gente tem uma especificidade na hora de fazer, né, citações dentro de um texto. A gente abre parênteses, bota o ano da produção, a página da produção, o título da produção, o autor da produção, certo? Tudo isso entre parênteses para dizer que aquela citação que já veio as piada, certo? Ou pode ser uma citação indireta que eu vou, né, trazer aquele fragmento de uma mesma ideia de um autor e eu vou referenciar a ele, né? Então, nas citações enquanto referência, tá? Indicações cênicas, justamente a respeito disso, né? Utilizado nos roteiros de teatro, nas narrativas, para indicar ali, né, os gestos, os aspectos visuais de representação dentro daquela história, daquele contexto geral, certo? E aí, dentro especificamente das indicações de roteiro, eu vou dizer qual é a postura que aquele ator tem que tomar para falar determinada fala, né, passar determinada fala, ou quais os gestos e características que ele tem que portar para passar o que está sendo dito, para que o espectador, né, o leitor, ele entenda do que se trata ali aquele momento, né. As alternativas, né, e aí, na verdade, eles indicam, né, determinadas alternativas de palavras. Quando eu digo caros senhores, no caso, caro senhor, pode ser, se tiver só uma pessoa vai ser caro senhor, mas se tiver 10, eu coloco ali a indicação do plural, né, para trazer uma alternativa, assim como eu digo meu aluno, entre parênteses, o A, para dizer meu aluno ou aluna, né, uma alternativa ali na hora de se tratar a determinadas pessoas, ao público em geral, certo? Pronto, e aí eu deixo travessão, ponto e vírgula, dois pontos e provavelmente também a vírgula para um próximo encontro, certo? Esse assunto é um pouquinho extenso, a gente vai passar alguns encontros, né, nele, mas que todos são importantes. Alguns a gente já reconhece com mais facilidade, outros sinais gráficos a gente tem um pouquinho mais de dificuldade. É importante que a gente revisite isso, porque, né, de qualquer forma, redação é importante para todos vocês que já estão começando a praticar, né, a produção textual. É importante para entender dentro de um contexto, numa interpretação textual, uma compreensão textual, né, o aspecto de cada pontuação e que é como esses sinais gráficos eles vão trazer ali, né, ampliar aquele contexto, certo? Então, por hoje, foi isso. Bom revê-los, né? E aí, a gente deixa para um segundo momento a questão, né, do travessão e dos outros aspectos aí que a gente está trazendo nessa aula, tá bom? Então, foi ótimo vê-los. Um grande beijo. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.